Olá, rapazes, quem fala é o Silvio Play. Estou aqui convidando vocês para participar do canal do meu amigo Seco Brado Corniano. Nós vamos bater um papo muito legal no programa Press Start. E nós vamos conversar muito a respeito do mundo do colecionismo, muito desses bate-papos que está acontecendo recentemente aí no mundo retrô. Possivelmente vamos falar sobre vendas, vamos falar sobre o mercado em si, retro game, que eu acho que vai ser bem legal a gente conversar sobre isso. Vai rolar uma jogatina bacana, vai ter um bate-papo muito legal. Vai ser na sexta-feira, agora no dia 24, às 20 horas, beleza? Então fiquem ligados aqui para vocês não perderem. Tenho certeza que vocês vão curtir muito esse papo, então fiquem atentos aí na sexta-feira.